você, equipe de tênis. Do iniciante ao profissional, você merece o melhor. Raquetes de alta qualidade e uma linha completa de roupas e acessórios para levar seu beach tênis para a próxima categoria. Conheça mais em zeik.com.br. Zeik, the best of beach tennis. Play better. Plataforma de gestão para a sua arena. Entre em contato e eleve o nível da sua administração. Acesse www.letsplay.me. A marca consagrada em vários esportes se apaixonou pelo beach tênis. E chega com uma linha completa de roupas que traduz a alegria de estar com você no melhor momento do seu dia. Acesse o site e confira. Vista seu esporte. Vista Triple Wonder. O maior complexo de beach tênis do mundo só poderia contar com uma equipe de profissionais à altura. Venha treinar em um dos nossos CTs e conte com o nosso time de professores para você aproveitar o melhor do beach tênis. Agende sua aula. CT Lucas Souza Beach Tênis. A boa energia vive aqui.
Spider, o X da sua pegada. Agora com 7 novos modelos e 4 espessuras diferentes. Mais controle, mais conforto e mais potência nos seus golpes. Siga arroba Spider Undergrip e jogue com a gente. Opa! Um ótimo dia para você que se liga aqui no Play BT. Voltamos depois de um baita jogo aí que o Evandro acompanhou e levou até você. Grande vitória aí da Rafa Miller e da Paty Dias, desbancando aí, hein? Vitória Marquezine e Eva Palos. Linhares tá chamando, vamos lá, Linhares vai anunciar e o próximo jogo que a gente volta na sequência aqui. Vamos com o Dom Linhares. Atenção no ranking mundial, recebam Júlia Nogueira! Ela representa a Vita Beach Sport, é a atleta Vila Vision, top 10 do mundo, top 10 da quadra, Marcela Pitta! Boa, Linhares! Locutor oficial do evento, a voz mais famosa do beach tênis no mundo, anunciando aí, portanto, o jogo que a gente acompanha a partir de agora é semifinal, vale vaga na finalíssima, hein? Paty Dias e Rafa Miller já estão por lá. Vamos nessa, bolinha vai subir para você que se liga aqui no Play BT. Marcela Vita, Júlia Nogueira, Júlia Gaspari, Nini Valentini. Eita, que é jogo bom! Se é jogo bom, tem Play BT. Lembrando que você participa, você interage conosco. Vamos nessa, Júlia Nogueira vai aí para o seu serviço. E aos poucos eu vou anunciando o nosso timaço que está aqui comigo para essa transmissão. Vamos nessa, olha aí! Para abrir aí esse jogaço tem Ace na quadra central. Sentou a mão ali a Júlia. Que beleza, hein? Maravilha de bola aí da Júlia, 15-0. O louco, baita bola, subiu ali duas vezes a Gaspari para esmechar do meio de quadra para empatar aí o game. 15 iguais. Alô, Jana Arouca! Um ótimo dia, bem-vinda de volta. Tudo bem, Jana? Opa! Muito bom dia, Fábio Salomão. Bom dia, equipe Play BT. E bom dia aos amantes e amigos do Beach Tênis que nos acompanham aqui nesta grande transmissão, a segunda transmissão do dia aqui. Já tivemos um jogão entre Rafa Miller e Paty Dias enfrentando Eva Fernandes e Vitória Marquezine, um jogo muito equilibrado, apesar do placar aí 3-1 mostrar uma grande distância, né? Foi um jogo marcado por muitos 40 iguais, muitos pontos decisivos, e decisivo aqui também é esse jogão, essa semifinal
Júlia Gaspari e Nini Valentini contra Marcela Vita e Júlia Nogueira. Essa nova formação aí também. Então, no terceiro torneio juntas. Mandar um abraço pra galera da Vita Beat Sports também, que tá na transmissão. Gabriel Faral, coach da Marcela. Um beijo pra toda a família. Um beijo também pra galera de Araraquara, também Vinhedo, Pinheirinho, que a Júlia aí defende com tanto amor. Boa, Jana. Vamos nessa. 30 iguais aí o jogo. Júlia Nogueira aí no serviço. Com a sua Zeke ali, ó. Vamos nessa. Subindo a bolinha aí pra Júlia. Que devolução da Gaspari. Belíssimo drop shot ali da Gaspari. Winner de devolução aí pra fazer 30-40, hein? Break point. Resenha pré-saque elevada, né? Agora é aquele momento, né? Tá com serviço ameaçado aí a Júlia. A Marcela parou um pouquinho mais ali o jogo. Conversaram um pouquinho melhor ali pra quebrar um pouquinho o ritmo. Vamos nessa. Beleza, hein, Júlia? Baita pancada aí no saque. A Nini não devolveu. Temos 40 iguais, Jana. Daquele jeito, hein? Daquele jeito que a gente gosta. É fogo no parquinho, Fábio Salomão. É, ponto decisivo aí do game. A Júlia, ou confirma o serviço aí, ou vai ter o serviço quebrado. A Júlia Nogueira, vamos nessa, vamos com ela. Vai subir a bolinha da Júlia pra você que se liga aqui no Play BT. Eita, Nini, demais, hein? Devolução ali, ó, no pé da Júlia. E a bola tocou praticamente ali a linha. Serviço da Júlia quebrado. 1-0, Gaspari e Nini. Alô, João Henrique, BT Análises, tá na área. Tá comigo, João? Tá colando na grade? Bom dia, seja bem-vindo de volta. Bom dia, Salomão. Bom dia, Jana. Bom dia a todo mundo que assiste aí o programa Play BT. Vamos aí para essa segunda final, segunda semifinal. E Nini e Júlia já começam fazendo algo muito importante, que é quebrar a Júlia Nogueira, que tem um saque bem potente. Exatamente, João. Ela que tem o seu ponto forte aí, além da agressividade, o seu saque. Realmente, começar esse início com a quebra em cima da Júlia é confortável para as primeiras do mundo. Vamos nessa, no serviço aí a Nini Valentini, hein? Abrindo os trabalhos aí para a dupla com a Gaspari. Aí já tem uma resenha pré-saque ali antes do primeiro serviço. Vamos nessa. O louco, hein? Beleza de bola ali da Gaspari. No lobby, né, da Marcela Vita. Ela veio aqui atrás, ó. Se liga, ó. Belo gancho aí. E belo ponto aí. 15-0. Gaspari e a Nini são atletas heroes. É, hoje teremos aí heroes nelas. Heroes, patrocinador aqui também do Play BT, nossa parceira aqui. Bora, vamos nessa aí. No serviço, a Nini. É, a bola se apresentou ali para Nini, flutuou ali, colou na grade praticamente, sentou a mão, botou para baixo, faz 30-0. Beleza de bola, se liga. Bem, subiu ali. Eu acho até que a Júlia teve a oportunidade, mas ela acho que não sentiu muita confiança, né, para esmechar ali. E acabou só tocando de volta ali, tomou esse smash aí da Nini. 30-0. Ponto, eita, bem demais ali a Gaspari, jogou muito no ponto também a Marcela, né? Mas aí depois a bola subiu um pouquinho ali e a Gaspari não perdoa, né? Se liga agora, ó. Mas ótima defesa da Marcela ali também,
no ponto. 40-0, chances para confirmar game point aí para Nini. É, e essa parte ofensiva aí da Nini e da Júlia tem se sobressaído, né, Salomão? A Júlia, que é uma jogadora muito agressiva, não conseguiu ainda emplacar nenhuma potência até o momento. A Marcela tem esse ponto forte de volume e defesa, tá trabalhando bastante. Mas a gente vê que na segunda ou terceira bola, a Nini e a Júlia já vêm jantando a rede. Olha que bola da Nini, hein? Inteligentíssima, né? É, fez bem ali o trabalho de rede. Só tirou ali, né, da Júlia para matar aí o ponto, confirmar o serviço, abrindo 2-0 nesse primeiro set, Jana. Exatamente, Fábio Salomão, somos mais de 3.100 aparelhos conectados nesta transmissão. Um beijo muito especial para Simone Bezerra, Daniele Jorge, Felipe Frazão, BR Beach Tênis, Priscila Torres, Vicente Buives, lá da Ravena, né, o Ravilis, Lucas Nascimento, Aline Cardoso, Bebela Sampaio, disse que expectativas foram criadas para esse jogo. Realmente vai ser um jogão aqui na quadra central. Obrigado a todo mundo que está na transmissão aqui com a gente e compartilhem o link sem moderação. Boa no serviço aí a Marcela Vita, atleta Spider Undergrip, hein? Parceiro também aqui do Play BT. Aliás, as quatro atletas totalmente tudo a ver aqui com o Play BT, hein? Tem Zeke, tem Heroes, tem agora aí a Marcela no serviço. A atleta Spider aí tá com a gente também. Muito legal. 0-15. Serviço aí pra fora da Marcela Vita, hein? Ela nem colocou muita força, né, ó. Mas a bola subiu um pouquinho ali, o suficiente pra sair. 0-30. Beleza, beleza, Marcela. Beleza de bola, hein? Ótima leitura ali do ponto, a movimentação. E ela tava só esperando, né? Sabia que essa troca curtinha, rápida, uma hora ela ia sobrar pra ela ali, ó. Se mexeu legal aí no meio de rede ali pra marcar aí o ponto. 15-30. Que a Júlia veio buscar e a Gaspari deu uma olhadinha ali, pisou, fez um buraco ali na areia, mas ainda assim ela conseguiu meter essa bola, hein? Que beleza, ó. Quer ver se liga? Vamos ver se a gente consegue pegar. Quando ela vai pisar ali com o pé direito, ó, afundar ali o pé, mas mesmo desequilibrado ali, a Gaspari conseguiu sentar a mão aí pra matar o ponto. 15-40, hein? Break point aí. Serviço da Marcela Vita. Ameaçado aí no terceiro game. Marcela tava ali chegando, porque ela fez bem a leitura, né? Mas aí na hora dela fazer esse movimento aí na rede não foi legal, acabou ficando na rede. Serviço quebrado. As italianas abrem 3-0 aí neste primeiro set. Exatamente, ela veio, fez uma boa leitura, né? Fez antecipação. Não sei se eu tive a impressão que ela tirou um pouquinho a raquete para evitar a invasão ali por cima. Não sei o quanto longe estava, mas a impressão que dá é essa, Salomão. Beleza, vamos para um rápido intervalo, voltamos na sequência Play BT. Seu canal do Beach Tênis. Vamos, time! Let's Play, a plataforma de gestão para a sua arena. Entre em contato e eleve o nível da sua administração. Acesse www.letsplay.me.
A marca consagrada em vários esportes se apaixonou pelo beach tênis e chega com uma linha completa de roupas que traduz a alegria de estar com você no melhor momento do seu dia. Acesse o site e confira. Vista seu esporte. Vista Triple Wonder. O maior complexo de beach tênis do mundo só poderia contar com uma equipe de profissionais à altura. Venha treinar em um dos nossos CTs e conte com o nosso time de professores para você aproveitar o melhor do beach tênis. Agende sua aula. CT Lucas Souza Beach Tênis. A boa... Opa! Tamo de volta. Olha aí, já anote na tela, hein, Jana? É, ele é... Daqui a pouquinho, hein? A Júlia, sua namorada, noiva, eles estão aí de olho... Na quadra central, Janotti é o segundo jogo da semifinal masculina. Então, depois desse jogão, teremos confronto brasileiro entre Flavinho Arouca e Hugo Dojas, enfrentando Hugo Russo e Gabriel Santos pela primeira semifinal. E, na sequência, André Baran e Nikita Burmakin enfrentando Espoto e Janotti. Ai, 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 ai. Só jogão hoje, né? Tudo com transmissão do programa Play BT aqui no YouTube, assim como as duas grandes finais. Agora não tem mais jeito. Agora funilou, vamos nessa. No serviço aí, a Gaspari sacando aí em 3-0, 15 iguais. Olha a bola que foi buscar, Nini, bola boa! Não sei se a Marcela cantou bola fora, mas a Júlia também, ela tava indo pra bola, tava indo, e ela falou, vou deixar passar. E não passou, né? Porque a bola caiu dentro ali, 30-15. Beleza, hein, Nini? Que movimento maravilhoso. A Júlia também jogou muito no ponto, né? Vale destacar. Ficou trocando essas curtinhas aí, ó. E esperou o momento certo pra jogar essa bola de fundo. Mas a Nini tava ligada, ela já tava voltando já. Foi lá em cima, esmexou legal ali pra matar o ponto. Beleza de bola, 40-15. Game point aí pra Gaspari. Beleza, Gaspar, que bola, ace na quadra central, beleza, beleza, Marcelo, ó, foi lá, mergulhou ali, né, no lado direito, mas não conseguiu chegar nessa bola aí, 4-0, Jana. É, até o momento as italianas estão sobrando na partida, estão conseguindo conversão dos games aí, realmente, Salomão, uma... Imponência muito grande da Júlia e da Nini. A Marcela e a Júlia têm que ajustar. O quarto game já foi concluído. É um momento de ajuste de estratégia, né? Reunião, tem que conversar, tem que alinhar, tem que fazer algo diferente. A gente sabe que é difícil contra as número um do mundo, mas tem muito beach tennis, muito repertório. A Marcela e a Júlia Nogueira. Boa, Jana. É isso, ó. E a Gaspari ali. Ótimo movimento ali de quadro, ó. Bem posicionada, só esperando a bola subir um pouquinho, né? E aí ela botou pra baixo ali pra fazer 0-15. Paty Dias e Rafa Miller já estão na decisão aqui do TFBT 400 Piri Beach, Praia do Francês, em Marechal Deodoro. Esperando aí a dupla adversária. E a bola da Nini vai pra fora, 15 iguais. Para dar uma animadinha na galera aí, que evidentemente está torcendo para as brasileiras, né? Júlia Nogueira e Marcela Vita. É, ainda que a Nini e a Júlia são muito queridas pelo público brasileiro, viu, Salomão? Elas têm um carisma aí fantástico. Depois que passaram a temporada passada aprendendo português, agora elas falam aí muito bem o português. É, realmente caiu na graça, caiu no gosto dos brasileiros. Eles têm uma total admiração pela dupla, um carinho muito grande. Elas que hoje moram em Itu, né? Dividem aí a vida entre Itália e Itu. Estão instaladas lá. Um beijo para toda a galera da Arena Zuma, do querido Daniel Ribeiro. Que devolução da Nini, vai lá em cima, Gaspari, senta a mão, bota pra baixo, boa, Gaspari.
30 iguais. Beleza de bola, né? Mas olha, a Júlia também foi buscar essa bola lá embaixo. Bola difícil, não tinha muito o que fazer também. Aí tem que só jogar para outra quadra e torcer, né? Mas aí tava lá Gaspari para matar ali o ponto. 30 iguais no serviço aí. Júlia Nogueira com a sua Zeik Beach Tennis. Gaspari, que beleza de bola, Marcela! Defesaça da Marcela, olha como que ela tira o peso da raquete ali, se liga, quer ver, ó, vem um smash forte, ela só coloca ali a raquete de lado, tira um pouquinho o peso para a bola, morreu mais perto da rede possível ali, para matar aí o ponto, 40-30 game point aí para a dupla brasileira. É, e soltam aquela vibração que a gente conhece, né, da Vita e da Júlia Nogueira, realmente uma boa estratégia aí jogar as italianas lá para trás, porque elas estão vindo muito agressivas aqui na frente da rede, enquanto ninguém jogar lá para trás, elas vão continuar vindo, Salomão. Tá, que bola da Júlia, hein, que bola, mas ela foi para fora ali, ó, ela já tava dando um passinho para trás para comemorar, quer ver, ó. Bem demais ali a Nini, né? Ó, a Júlia, ela foi pra fora. Tava prontinha pra comemorar. Já tinha ensaiado a comemoração ali, Janão. Tava na ponta da raquete. 40 iguais. Parquinho por aqui, Salomão. E é isso, Janão. Ia chamar aí o fogo no parquinho. O ponto decisivo do game pra você que se liga aqui no Play BT. Vamos nessa. Galera é mandando energia aí pra dentro de quadra. Subindo a bolinha pra Júlia. Bola pra fora da Júlia. Bola fora, cantou ali a Nini. Juiz de linha também marcando bola fora. Serviço quebrado a Júlia Nogueira. É, e mais 5-0, Janaína. Exatamente, Salomão. E mais uma vez, né, João Henrique? A Júlia Nogueira foi quebrada em 1-40 iguais, correto? Correto, Jana. O primeiro foi no saque dela mesmo, no primeiro game do jogo. E foi quebrada. E dessa vez, novamente, acaba sendo quebrada. E é você, Jana. Muito bem, vamos para um rápido intervalo. Voltamos na sequência Play BT. Seu canal do Beach Tênis. Vamos, time! Opa, tamo de volta, sexto game está on aqui na Praia do Francês. Eita, Júlia deu uma isolada ali, hein? Abaixa a cabeça aí, Josuca, cuidado, hein, bicho. Tá perigoso aí onde você tá, hein, Josuca. Olha, o pessoal dá uma olhadinha, você tá tudo bem com o Josuca lá, né? Tá, é tudo isso aí, certo? O pessoal olha pra lá e o pessoal também tá aqui nos comentários, viu, Salomão? Somos mais de 3.700... Tudo certo com o Josué, graças a Deus. Josué, dá um oi aí pra galera, não tá ouvindo a transmissão, mas, enfim, tá tudo certo. O Rainan já capturou ali, junto com o Jajá, e é isso. Guiba Bastos, Guilherme Bastos aí, bora Play BT, time de milhões. Obrigada, Guiba, um beijo pras meninas também, a Bela e a Bia. Vanessa Malvese tá aqui, vamos time.
Larissa Harder perguntando se a Rafa Miller ganhou. Sim, Rafa Miller e Paty Dias estão na grande final aqui do BT 400 de Marechal Deodoro. Galera do Beach Tennis Orlando, um beijo para vocês aí. Espero em breve estar junto. Que agora o visto tá em dia, viu, Salomão? Agora opa, aceito agora convite, sim. Beach Tennis Orlando. Boa. Carimbaro, é carimbaro, Jana? Bora, agora tô aceita. Tá, então tô aceita. Bora, B1, B2 bolinha. Tá aceito. Bolinha subindo aí pra Nini, que beleza, Júlia! Olha, isso que bola da Júlia. Evolução maravilhosa, ó. Matando aí o ponto. João Xavier na torcida pela Vita, torcendo aí pras meninas brasileiras. Déjà vu, a Jana tava olhando os comentários, mas não se preocupa, Jana, foi igual ao anterior, tá? Ah, não, igualzinho. Então, eu achei que fosse replay. Não, não foi, é igual, tá, pode seguir com os comentários aí. É, bela 15:40, devolução aí, ó. Tá em dia. Vamos acompanhar esse possível fechamento de game e depois a gente continua aqui na internet. Então obrigada já vai mandando pela sua mensagem. Audiência. A Jana já vai voltar aqui, eu tive que cortar a Jana, eu odeio fazer isso, mas 15:40, hein? E aqui... A Júlia meteu essa bola, que lobby maravilhoso da Júlia Nogueira! Eita, Júlia! Tirou da cartola, hein? É Zeke nelas! É, e veja como elas estão percebendo aquilo que a gente falava do lobby, né? É uma maneira aí de talvez conseguir até a recuperação. No set, por que não, né? Beach tennis, tudo pode acontecer, achando o caminho certo, né, Salomão? Vamos ver, Marcela Vita vem servir, ela tá na sua segunda oportunidade de saque, foi quebrada a primeira vez e agora segue aí tentando mudar a história. Olha que beleza, hein, Julia? E a galera vai se animando, apesar do placar aí, né, 5-1, mas a galera aqui nas arquibancadas aqui na Praia do Francês, em Marechal Deodoro, vai se animando. Tem serviço quebrado e agora Marcela Vita aí muito bem, jogando muito. É, e a gente vê a Nini com essa proteção, né? Ontem perguntei pra ela se estava tudo certo com o ombro na entrevista. Ela que sofreu bastante no ano passado com essa lesão, teve que por vezes sacar por baixo aí pra não fazer o movimento acima da linha dos ombros, mas ela disse que é um problema que tá tudo bem, mas que é um problema crônico, né? Então ela tem esse problema já no ombro e ela tem que usar essa proteção. Então ela tem muita dor muitas vezes. Então Nini Valentini aí, além de excelente jogadora, é uma guerreira, Salomão. É isso aí. 15 iguais. Subindo a bolinha aí para Marcela, atleta Spider Under Grip. E aí a bola vai para fora da Júlia, 15:30. Júlia, boa movimentação ali, jogou muito. É inteligente, né? A Marcela e a Júlia, ela tem muita potência ali na frente da rede, a Júlia com a sua agressividade, e a Marcela tá fazendo um saque bem estratégico, não colocando muito peso, fazendo a rotação para essa bola aí subir e a Júlia concluir o mais rápido possível o ponto. 30 iguais. Bola curtinha ali da Nini. Esticou um pouquinho mais ali a Marcela. Vamos nessa, ó. Drop shot ali da Júlia. Bora não passa, hein? Toca na fita, fica por ali. E aí temos set point. 30-40 aí, serviço ameaçado aí da Marcela Vita. É, a Júlia ficou um pouco distante da bola e acabou fazendo a execução com essa bola muito baixa, né? Aí ficou na rede. Salomão, tem que pegar a bola alta. Vamos nessa. Set point para as italianas. Subindo a bolinha aí da Marcela. E a Júlia joga ali para cima. Vamos ver a Gaspar. E pegou mal na bola. Ela vai para fora.
40 iguais, Jana, chama. É, fogo no parquinho, ainda 7 points, Salomão, tudo em apenas 1 ponto. É, e a galera batendo palma também, chamando, mandando vibração pra dentro da quadra, olha lá, ó. Olha o Dom Linhares chamando a galera, ó. É, o Dom Linhares pedindo pra galera jogar energia ali pra dentro de quadra. Vamos nessa, vai subir a bolinha aí pra Marcela Vita, mas antes aquela resenha pra saco, dá uma mentadinha ali, né, Jana? Sabe como é que funciona, né? Troca uma ideia, olha aí, ó, a Júlia com a sua Zeke Beach Tennis. E agora a Marcela Vita, atleta Spider Undergrip, parceiro aqui do PlayBT. A bola da Marcela fica na rede, a bola não volta. Tem o serviço aí quebrado e de quebra também, sendo redundante, o set aí vencido pelas italianas Gaspari e Valentina. Agora é o seguinte, Jana. Bora lá. Me chama no ponto aqui o Rainan Cestaro, porque tem um anúncio oficial aí na voz de Evandro Rufino, galera. Segura, eu sei que é intervalo, mas ó, olha esse recadinho do Evandro. Solta aí, Rainan. É real oficial. Fala, amantes, amigos do Beach Tennis, passando aqui para contar uma super novidade para vocês. PlayBT, pelo segundo ano, é o canal oficial do Mundial de Beach Tennis, que será realizado em Cesenatico, na Itália. Então, convido todos vocês a estar junto com a gente em maio para participar desse super torneio, passando grandes emoções para vocês, porque juntos fazemos história e é PlayBT, seu canal do Beach Tennis. Vamos, time! Aê, Janaroca! CEO do PlayBT veio demais, hein? Fenômeno, nosso presida. Fenômeno, que fenômeno, isso? Realmente, uma emoção muito grande. Confirmar aqui que o programa PlayBT estará em loco para nossa segunda Eurotrip, né, PlayBT? Vamos para fazer a dobradinha aí, Sun Series Classic Gran Canaria. E na sequência, faremos o Mundial de Duplas de Cesenatico. Estamos muito, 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 muito felizes, Salomão. E é isso, PlayBT só cresce, assim como o Beach Tennis. Muito obrigada a todos os amantes e amigos do Beach Tennis que sempre compartilham todas as alegrias com a gente. E também, boa, obviamente, as empresas que estão envolvidas aí pra gente viabilizar essa Eurotrip. É isso! Alô, João Henrique! Vamos falar desse primeiro set aí, 6-1. O que, que você consegue destacar, hein, meu brother? É, Salomão, o time aí, pouquíssimos erros de não forçados da Nini Valentini e Giulia Gaspari, que fizeram bastante diferença, são apenas 3 no primeiro set, enquanto que suas adversárias tiveram 8 erros não forçados na partida. Os números de winners foram 8 winners para Nini e Giulia contra 6 de Giulia e Marcela Vita. E o que chama bastante atenção também é a quantidade de pontos marcados recebendo o saque. Nini e Giulia tiveram 16 pontos marcados recebendo o saque, enquanto que suas adversárias apenas 5. Boa, João. É isso, raio-x aí do João neste primeiro set aí, vencido pelas italianas por 6-1. No serviço agora a Giulia Gaspari, sacana em 0-15. É, e a Nini agora acaba ficando ali na rede, ó. Vibração ali da Júlia e da Marcela Vita, porque elas têm o 0-30, hein? No serviço aí da Gaspari. Vão jogar tudo aí nesse segundo set, a dupla brasileira, para tentar provocar aí o Super Tie. Beleza, Marcela Vita! Olha o que a Marcela fez, ó. Ó. Percebeu ali que a Nini foi lá no fundo, né? Tava um buraco ali perto da rede. Ela só quebrou a munheca ali pra soltar essa bolinha curta aqui. Fazer 0-40. Break point aí no serviço da Giulia Gaspari, ela manda pra fora. Serviço quebrado na entrada do segundo set. A dupla brasileira Giulia Nogueira, Marcela Vita, quebram o serviço aí da Gaspari. Abrem 1-0 nesse segundo set, hein, Jana?
É, importante demais, né, Fábio Salomão? A dupla que acabou de perder o primeiro set, retomar essa energia aí, elas entrarem num novo ciclo aí para esse segundo set, para esse jogo tão importante, o jogo mais importante dessa dupla recém-formada até o momento, né? O terceiro torneio jogando juntas, elas estão acreditando muito nessa dupla, firmaram mais alguns torneios juntas, e é isso. Tamo de olho nelas aqui, realmente imagino uma energia diferente nesse segundo set. Começamos diferente, Salomão. Pois é, isso. Marcela Vita vem aí pro serviço, hein, para abrir os trabalhos aí com a dupla, na dupla aí com a Júlia Nogueira. Atleta Spider Undergrip. Aí subir a bolinha aí para ela, para você que se liga aqui no Play BT. Olha a bola da Júlia, a bola vai para fora, hein? Quase que a Gaspari vai na bola, né? Quase que ela não conta muito, hein? Mas acho que a Nini cantou para ela ali, bola fora. E ela confiou na parceira aí, abre 0-15 aí neste segundo game. Resenha pré-saque um pouquinho maior ali. Quebrar um pouquinho ali o ritmo. Agora sim, subindo a bolinha aí para Marcela. Beleza de ponto, Júlia! Que beleza! Ótimo backhand aqui, explorando a paralela. Vamos rever aí, ó, momentos finais aí do ponto. Subiu um pouquinho ali a bola para Nini, né? Mas ainda assim a Marcela deu defesa. Olha que a Gaspari colocou essa bola de lado aqui. A Júlia Nogueira matou ali o ponto para empatar aí o game. 15 iguais. Beleza, que beleza, Júlia! Que beleza de bola, né? E bom saque da Marcela Vita. Tudo começou por ali, hein? Ó. E aí, a Gaspari na devolução ali subiu um pouquinho. E aí, meu, subiu a bolinha ali pra Júlia. Não tem perdão, hein? Subiu, sentou a mão pra matar aí o ponto. 30-15. Lembrando que é a primeira vez que temos esse encontro aí, esse confronto Marcela e Júlia contra Nini e Gaspari. É, a bola foi boa da Júlia, sabe por quê? Porque pressionada ela jogou pra cima e essa bola ia cair aqui no limite, né? E aí ficou, aí deu ruim ali pra Gaspari, ô Jana. É, e mais uma vez mostra essa efetividade aí de jogar as italianas ali pra trás, né? Na linha de preparação ou recuperação, né? Que seriam as zonas aí de 9 e 6 metros. 40-15 game point para Marcela Vita. Tô trocando bolinhas curtas, esticou de novo ali a Júlia, a bola vai para fora da Nini! Serviço confirmado da Marcela Vita. Temos 2-0 aí no segundo set, Jararouca. Exatamente, esse novo momento do jogo que a gente pontuou ali quando a Marcela e a Júlia abriram 1-0 ainda se mantém, né? 2-0, um bom começo de caminhada no segundo set para a Júlia e para a Marcela, mas segue aí a necessidade de atenção, né? Porque do outro lado tem as italianas, as número 1 do mundo, Salomão, que elas tiveram 3 torneios ITF jogados esse ano e 3 títulos ITFs na conta em 2023. Sendo o primeiro Sun Series Reunião, depois BT400 Abu Dhabi e também
Peraí que teve mais um que agora minha memória falhou. Você quer falar, Salomão? Fala, Salomão. Não, eu já fui. Bora, vamos no serviço aí com a Nini. Bola vai pra fora. Deixa eu, você já lembrou? Então vai, fala aí. BT 200 de Hazal Kaiman, o segundo. BT 400 de Abu Dhabi e o Sun Series Reunião. Então, beleza. Vai ter a resenha. Presenha não, né? Resenha pré-saque aqui. Às vezes falha, viu, gente? Às vezes a gente erra. Eu ia chamar o João Henrique, né? Quem nunca, Salomão? Quem nunca? Pra se ele consegue. E fica até pra volta aí depois desse ponto aqui. O que, que ele viu de mudança aí de postura na Júlia e na Marcela pra esse 2-0 aí? Vamos lá. Depois desse serviço aqui da Nini, ó. Júlia jogou no fundo. Que beleza de bola! Eita, que tapa com nojo da Júlia, ó. Toma! Se você quer, tome! É, mas mais uma vez o lobby aí aparecendo e sendo muito favorável para a Júlia e para a Marcela. No início da partida, né, no primeiro set como um todo, a Júlia e a Nini, estavam ali mordendo a rede, Salomão. Estavam aí ofensivas e agora estão tendo que trabalhar. 0-30. Marcela também joga ali de fundo. Beleza, hein? A Marcela buscou. A Júlia foi lá, sentou a mão, botou pra baixo. Lá do fundo, bola dificílima. E ela conseguiu chegar. Que beleza, que beleza. Ô, João, consegue ver aí nos números? O que, que mudou aí pra essa virada repentina da Júlia e da Marcela, hein? É, nos números aqui a gente tem que a Júlia e a Vita, elas possuem 4 winners, enquanto que a Nini e a Júlia não conseguiram fazer nenhum winner até o momento na partida. E também os erros não forçados. Nini e Júlia vêm com 4 e Júlia e Marcela apenas com 1. Boa! É, eu pontuaria realmente os erros da Nini e da Júlia. Bola vai pra fora, serviço quebrado na quadra central. Abre 3-0 aí, Júlia e Marcela Vita. Que virada, hein? Que virada, duas quebras já no segundo set. Que beleza. A gente vai para um rápido intervalo, voltamos na sequência Play BT. Seu canal do Beach Tênis. É o time. Spider, o X da sua pegada. Agora com 7 novos modelos e 4 espessuras diferentes. Siga arroba Spider Undergrip. Opa, tamo de volta, vamos nessa no serviço aí, Júlia Nogueira, atleta Zeke Beach Tennis, servindo pra fora aí no primeiro serviço do quarto game, 0-15, e a Marcela já dá uma checada ali, né? E essa quebrada no ritmo elas têm feito muito, e mesmo no primeiro set que elas perderam de 6-1, a todo momento, né, que precisava aí quebrar um pouquinho o ritmo, conversar um pouquinho mais, elas fazem. Vamos, né? Subindo a bolinha aí da Júlia. Beleza, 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 Marcela! 1-2 combination funcionou. E como, ó? Se liga. Evolução ali da Nini. E aí a Marcela não perdoou ali, colando na grade e botando pra baixo pra empatar aí o game. 15 iguais. Beleza de bola da Marcela mais uma vez, hein? Essa jogada tá encaixando, ó. Tá encaixando demais. Você vai ver aí
a bola subir aí pra Júlia. E ó, serviço ali na 3, a Nini de novo, né? Levantou um pouquinho ali a bola e a Marcela tava ali no two combination pra finalizar e pra matar o ponto. 30-15. A bola foi pra fora ali da Júlia. 30 iguais. Devolução da Nini, vai pra fora! 40-30, game point pra Júlia Nogueira. Que virada, hein? Que reação aí no jogo. Segundo set, elas voltaram a 1000 por hora, hein, Jana? Que coisa! Exatamente, Fábio Salomão. Um momento muito bom pra Júlia e pra Marcela. E momento de total atenção pras italianas. Olha, de novo o saque da Júlia, potência, precisão, a bola vai para fora, serviço confirmado, 4-0 para a dupla brasileira, jogando demais aí, Jana. Exatamente, e a torcida vem com elas, né? Toda essa atmosfera começa a mudar também e os ventos sopram a favor aí da Júlia e da Marcela, estão muito bem no segundo set, diminuíram demais a margem de erros que elas estavam cometendo no primeiro set e... Por outro lado, Gaspar e Valentini também estão errando agora nesse segundo set. Salomão, elas que foram impecáveis no primeiro set, agora os erros apareceram e o placar não nos deixa mentir. É um momento importantíssimo aí do jogo, né? Porque tá com uma moral elevada aí a dupla brasileira. E do outro lado ali sentiram um pouquinho ali a Gaspar e a Nini. Mas olha só o serviço da Gaspar, que beleza. Já, segundo já, né, que entra. A primeira, a Júlia não conseguiu devolver. Ela variou agora, sacando aqui na 5, ó. E aí a Marcela Vita também não conseguiu mandar essa bola de volta. 30-0. Que maravilha, Nini! Que maravilha de bola! Sentou a mão ali, olha como que ela chega, né? Joga bem ali na rede, esperou ali o momento. E aí cravou ali pra fazer aí 40-0. Game point aí no saque da Júlia Gaspar. Eita, Júlia! Tá de sacanagem, olha essa bola da Júlia. Ô, louco, bicho, olha que devolução maravilhosa, hein? Especialidade da casa, né? Não é a primeira dela que ela faz isso, né, Jana? Exatamente, olha aí, próximo ao placar, erros não forçados, 8 de Júlia Gaspari e 9 de Júlia Nogueira e Marcela Vita. Da dupla, né? Gaspari e Valentini, 8 erros não forçados e 9 da Júlia e da Marcela. É isso, João Henrique? Isso mesmo, Jana. Coloquei esses números só para mostrar um pouco do aumento aí de erros não forçados da dupla ali e de mulheres que fecharam o primeiro set com apenas 3 e agora já acumulam aí 8 no total. Bom, serviço confirmado aí, portanto, da Gaspari. O placar tá 4-1 para a dupla brasileira. A gente vai para um rápido intervalo. Voltamos na sequência. Play BT! Seu canal do Beat Tênis! Do time! Zeik Beach Tennis. Do iniciante ao profissional, você merece o melhor. Zeik, the best of Beach Tennis.
Muito bem, estamos de volta em TFBT 400, Marechal Deodoro, Praia do Francês, é o Piri Beach. BT 400, estamos acompanhando aí semifinal. Na sequência, valendo vaga na finalíssima, hein? A Paty Dias e a Rafa Miller já estão lá, assistindo aí de camarote o jogo, para conhecerem aí as suas adversárias. Que beleza, hein, Nini? Que beleza de bola esse drop shot. Tirou legal ali, chamou a Júlia ali. Foi na maldade, hein, Nini? Que beleza de bola, ó, se liga. Olha isso, virou a mão ali. Maravilha, hein? Maravilha. 0-30. A Júlia segura um pouquinho ali, né? Porque ela tá cheia de areia ali, né? Esse movimento que ela fez, ela se jogou ali na bola. E ela recorre ali à sua toalhinha ali pra se preparar um pouquinho melhor aí. Ela vai voltar aí pro serviço e aproveita e dá aquela quebradinha, né, Jana? Tá ligado, né? É bom. Tá ligado, é bom, né? Tá muito calor, né, Salomão? Dá uma respirada, é bom. 0-30. Fica na rede ali a Marcela, não adiantou muito não essa resenha pré-saque. Ela acabou errando a execução do Tozzi, como ficou baixo, longe, aí foi muito pra direita e acabou não conseguindo fazer o ajuste. A primeira ela já tinha recuado já, né? E aí ela tentou pela segunda vez, não quis voltar. Boas chances pra Gaspar e Valentini aí. Eita, agora, Futebol, e aí... O game vai pro brejo. Mas mais uma vez o futebol, olha só, que ela joga o toss muito longe dessa linha aí da frente, né? De cima da cabeça aí. Então ela acaba tendo que dar um passo e aí ela sofre a falta. É isso. Serviço quebrado da Marcela Vita, mas tem uma quebra à frente aí ainda, né? Vale destacar que elas quebraram duas vezes aí no segundo set, né? Com certeza, e se fazem a quebra aí, chegam ao quinto game e colocam pressão mais ainda pra cima das italianas. Salomão, vou aproveitar a grande audiência do programa PlayBT. Bora, estou com em a falta e já peço desculpas, mas eu lembrei dela o dia inteiro. Lali Tortuso, muito parabéns pra você, fica aqui o meu carinho a você, a toda a família, sabe o quanto vocês são especiais, então me desculpe, estou um pouco ausente, mas é isso, bora que bora. Ó, na tela pra você, ó, termos BT análises, hein, ó, tudo sobre golpes e situações de jogo, QR Code na tela. Ô João, explica pra gente aí. Salomão, isso aí, QR Code, só ler aí o QR Code, vai ser direcionado a um arquivinho, um mini ebook aí, onde a pessoa vai poder ver os golpes, os nomes dos golpes, a nomenclatura das situações, pode baixar, é totalmente gratuito para o pessoal que está em casa entender um pouco melhor aí desses termos que a gente usa durante o jogo. Exatamente. Parabéns, João, aí por ter preparado esse material, realmente faz a diferença para a galera que está chegando também no esporte entender, né, quais são os termos que a gente usa aqui. Eu até mudaria esse nome, viu, João? Vamos chamar de Glossário BT Análise, fica mais chique. Vamos pensar. Pensa, pensa, João. A Jana é nosso TI, nosso marketing também, João. É um glossário, poxa vida. A Jana é demais, velho. Ó, entrei aqui, ó, que legal, hein, cara, acelerada. Vou usar algumas coisas que eu não uso aqui. É bom aqui você estudar, né, porque você veio do vôlei, né, do tênis, tem algumas... Você tá muitas querendo parecidas. Dizer que eu não narro bem, é pra você estudar mais. Obrigado, João. Eu também vou olhar. Ó, que legal, cara. João, eu acessei aqui, cara. Muito legal mesmo. Parabéns, viu, cara? Mas eu acho que eu uso todos, viu? Fenômeno, né, Salomão? Ah, tô demais. Você nasceu pronto já. Isso. 30-15, hein? 30-15 no serviço da Gaspar, Jana. Salomão. A Jana quebra o narrador. Diga lá, João. E só pra complementar, quem também quiser, no nosso link da bio, tem lá o acesso, ó, a esse glossário, então, do BT Análise.
Pô, até o João tá rindo da minha cara, tá vendo, Jana? Você me paga, viu? Eu? Salomão, vamos lá. Para, vamos nessa. 30-15, hein, subir a bolinha pra Nini. Subiu ali a bola, Júlia. Josuca, tudo bem? Acho que agora tá bem, passou, né? Do Josué e a bola saiu neste momento, Salomão. Ah, agora foi. Então tá tudo bem com o Josué ali. De ela novo, deu um salto aí, acabou baixando a cabeça pra fazer o golpe. Pegou na ponta. 40-15, boa, Jana. Pegou no chifre ali da raquete, né? Exatamente. Chances pra confirmar o serviço aí a Gaspari. A Nini. Nini Valentini no serviço. Vamos nessa. Subindo a bolinha pra ela. Boa devolução ali da Marcela. Jogou pra cima. Vamos nessa. Vamos, Marcela. E aí a Júlia vai lá em cima. Belo smash. A Marcela completa. A bola volta. E esse lobby de novo. A Júlia botou na rede. Linda defesa. Que bola da Nini. Que ponto maravilhoso na quadra central. A bola não caía de jeito nenhum, ó. E é só pancada, hein? É, só pancada, gente. É, Raina Cessaroli, o que jogou Júlia Gaspari? Realmente, o nome do ponto aí dominou tanto na defesa quanto na construção do ponto. Sobrou pra Nini ali na esquerda e é pei, Fábio Salomão. Boa, vamos pro intervalo, Gerard. Bora! É isso aí, você que manda. Play BT! Seu canal do Beach Tênis! O time é o Coronel! Eita, fenômeno! Coronel. Eita, Coronel pagou a janta ontem no camarão, hein, Rainan? Eita, beleza, Coronel! Um abração pra você, Coronel! Boa! Tamo junto! Let's Play, a plataforma de gestão para a sua arena. Entre em contato e eleve o nível da sua administração. Acesse www.letsplay.me. A marca consagrada em vários esportes se apaixonou pelo Beach Tênis e chega com uma linha completa de roupas que traduz a alegria de estar com você no melhor momento do seu dia. Acesse o site e confira. Vista seu esporte. Vista Triple Wonder. O maior complexo de beach tênis do mundo só poderia contar com uma equipe de profissionais à altura. Venha treinar em um dos nossos CTs e conte com o nosso time de professores para você aproveitar o melhor do beach tênis. Agende sua aula. CT Lucas Souza Beach Tênis. A boa energia vive aqui. Estamos de volta, vamos nessa, vamos pro oitavo game do segundo set. O bicho tá pegando no serviço, a Júlia que sacou demais, né? No último serviço dela aí. Vamos com ela, ó, subindo a bolinha pra ela aí, é Zeke nelas. Olha que encurtada, mas a bola não passa da Júlia, fica na rede, 0-15. As brasileiras aí, né, Jana, só pra explicar pra galera... Tá 4-3. Elas têm uma quebra à frente, né? Porque elas quebraram dois serviços das italianas dentre os três primeiros games lá. Exato. O 3-0 eram duas quebras, né? Exatamente. Elas estão uma à frente ainda. A Júlia precisava confirmar agora aí, né? É, com certeza, é importante. Mas, pra falar a verdade, elas tiveram uma vantagem de 4-0, né, Salomão? Não é qualquer passo aí que elas conseguiram, não. Conseguiram um importante passo. Mas é aquela mesma história do beach tennis, né? Chegar... pode até ser fácil, se manter que é difícil, Salomão. É isso mesmo, e olha como vibra a Júlia Nogueira, que ponto importante, ponto importantíssimo, 15 iguais. Vamos
Eita, e a Júlia levantou um pouquinho demais ali a bola. A Nini não perdoou, né? Jogou essa bola aí na paralela, quebrando ali as pernas da Marcela Vitor. Não conseguiu chegar nessa bola. 15:30. Mandar um abraço pra Arena, a ilha da Zona Norte de São Paulo. Valeu, galera. Murilo Rodrigues, pela audiência. Galera da Bahia também conectado aqui com a gente. Professor Luciano Vieira, um abraço para todos vocês do Team Zandi por aí. Beleza, Marcela Vita! Para colocar a galera para dentro do jogo de novo ali. Que bolão da Marcela. Vamos ver de novo, ó. Se liga. 1-2 combination. Afinadíssimas aí, hein, ô Jana? É um ponto importante aí na recuperação da Marcela e da Júlia nesse game. 30 iguais agora. Próximo ponto. É gigante, Fábio Salomão, porque ou vai ter break point, ou vai ter game point, ou vai encostar, ou vai disparar. Atenção total aí dentro das quatro linhas. Fábio Salomão. Subindo a bolinha aí para a Júlia, vamos nessa. Marcela veio buscar, Nini colocou, vai tomar o lobby ali, Nini. Jogou para cima, Júlia, vamos nessa, Júlia, Júlia aceitou a mão! Beleza de smash, beleza de bola, que ponto importante, ó. Marcela jogando demais, que leitura da Marcela, né? Chamou aqui a Nini no drop shot, depois jogou lá no fundo e a Nini subiu a bola aí. Ha, pediu, se você quer, tome. Tome. O pessoal puxou a palma expectativa, mas é um 40-30, o pessoal tá empolgado, tá tentando, na verdade essa palma foi pra energizar a Júlia e a Marcela que estão aí. Beleza, Júlia! No serviço caprichado, que bola na 3! Na zona ali onde o pau quebra, duelo. Duelo ali, teve tuxi ali, raquete com raquete da Gaspari. Serviço confirmado, 5-3 aí no segundo set. Eita, Marzão lindo! Tá de sacanagem com a nossa equipe aqui trabalhando, né? A gente, tudo bem que estamos no ar-condicionado, né, Jana? Tá legal, ah, olha tá beleza. Aqui, falar pra você, tá favorável também. Tá favorável, mas, poxa, aí tá de sacanagem. Mas, pensa, só de pensar que é só atravessar a rua, a gente já tá aí, Fábio Salomão. É um prazer e tanto. Dá pra ver o mar aqui da cabine, dá pra ver o mar. Exatamente. Olha aí, Praia do Francês, na entrada aqui do complexo, né? Essa imagem bem legal aí, com a raquete de beach tennis e com a bolinha. E o barquinho, ó, a Jana chegou aí com esse barquinho, parou ali, Jana, tá tudo certinho, o pessoal tá olhando ali, um pouquinho, né, enjoada só, mas tô tá bem. Bom, tá bom. Bora, vamos nessa, começando aí o nono game pra você que se liga aqui no Play BT. O jogo tá rolando, tá legal, a Júlia fica na rede. Ponto importantíssimo aí, ponto importantíssimo pras italianas. 15-0. Tá tudo bem com a Nini ali, eu já percebi, Jana. Você que conhece mais as atletas, até por jogar também, né? Mas sim, em um determinado momento ela parou, olhou pro lado ali, a Gaspari falou alguma coisa, agora ela foi lá no fundo, nada é, a ver, eu acho, né? Que é mais respirar mesmo, tá muito calor, a gente tá no ar, a gente nem percebe o quanto tá calor, a Nini sofre bastante no calor intenso, é, e ela tá indo pra sombra ali se recuperar por vezes. É, e aí a bola dela fica na rede, eu perguntei também por conta da contusão no braço, se você identificou mais alguma coisa, mas perfeito, acho também que é o calor, né? É, tá a questão pesado, do braço realmente. É algo que ela já administra muito bem, né? Apesar de sentir dores, é uma coisa mais corriqueira pra ela. Agora o calor tá realmente muito forte aqui em Marechal Deodoro. Aquela sombrinha ao fundo da quadra aí. Ó, se liga, Jana. 29 graus é a temperatura, 37 a graus a sensação térmica. Dentro da quadra deve ser 39, Salomão, é, com essa areia não, subindo com aí. Com certeza, com certeza. Com certeza. Então, realmente, próximo de 40 graus aí, é óbvio, é ruim para as quatro atletas, né? A gente fala da Nini, mas tá exaustivo para as quatro. No entanto, a Nini parece estar mais abatida com isso e, não à toa, está cometendo mais erros aí. E a Marcela e a Júlia estão indo nela. Jogou muito ali a Gaspar, hein? Jogou demais ali pra cima da Júlia, a bola não volta. 40-15, 40-15. E a impressão que dá é que a Gaspari chama a responsabilidade aí nos pontos, tentando aí poupar um pouco a parceira, a Nini. Vamos lá,
Beleza, jogou tudo aí a Gaspar e serviço completando ali o ponto na sequência. A bola da Marcela não volta. Confirma aí o serviço, portanto, a Giulia Gaspari. O jogo tá 5-4 na sequência. A Marcela Vita vem para quem sabe aí sacar para o set. A gente vai para um rápido intervalo, voltamos na sequência. Play BT! Seu canal do Beach Tênis! Spider. Opa! Estamos de volta! ITF BT 400 aqui na Praia do Francês. É o Perry Beach em Marechal Deodoro, Alagoas, no Brasil para o mundo. Jana, prepara o casaco, hein? Porque eu assim, tava dando uma olhadinha aqui na temperatura. A máxima para hoje é 31 graus. Amanhã vai esfriar. Vai esfriar a máxima. A máxima é para 30, mano. Ah, ok. Com uma leve brisa aí. Então vambora. Vamos nessa no serviço aí, Marcela Vita sacando em 5-4, hein? Décimo game do segundo set, vamos nessa! Começa bem aí a Marcela, devolução ali da Nini. Ficando na rede, não passa a devolução da Nini. 15-0. Atenção, duplas masculino C. Comparecer a mesa de arbitragem masculino C. Subindo a bolinha aí para Marcela. Vamos nessa. Olha, que defesaça ali da Gaspar, hein? Bela bola, tirou curtinho ali na rede. 15 iguais. Deu futebol aí na Marcela, hein? Segunda marcação de futebol de pra cima da Marcela Vita. Ela fica brava, hein? Futebol 15-30. É, sabe da importância, né? E realmente perder um ponto sem oportunidade de jogá-lo, Salomão, é doído. De novo, hein? De novo a Gaspar encontrou ali um espaço e por ali ela tá deitando, ó. Nessa curtinha aí. Percebeu ali a movimentação da Júlia, né? Jogando mais ali no meio de quadra, porque a bola tá variando aqui sempre de um lado. E aí fica aquele espaço ali, a segunda dela aí dentro do game, que ela explora ali aquela região. 15-40, break point aí no serviço da Marcela Vita. Aí da Nini fica na rede. A Nini não consegue mandar, teoricamente, uma bola simples ali pra Nini. Se ligou, bola curtinha. Mas acho que ela tentou tirar também ali, né? Pra deixar um drop shot ali de backhand. E acabou ficando na rede. 30-40. Vamos
cara que deu ali a Marcela Vita, a bola não volta. 40 iguais é 7 points para as brasileiras. Fogo no parquinho, Fábio Salomão. Tudo, absolutamente tudo em apenas um ponto. A devolução da Nini flutuou, rendeu a Gaspari ali. Gaspari visivelmente incomodada com o cenário. Ponto gigante, Marcela no saque. Atenção na linha, Marcela Vita. Vamos nessa, ponto importantíssimo, set point para a dupla brasileira, vamos nessa, vamos subindo a bolinha aí para Marcela Vita. Devolução da Nini, foi buscar, encurtou ali a Gaspari, subiu a bola, Júlia. Gaspari bateu, Nini tirou, linda bola ali da Marcela, e a Nini vai lá em cima, esmecha para baixo. E olha a vibração da Gaspari, vibra muito a Nini, sabiam, né, da importância desse ponto aí, ó. Que maravilha de ponto, jogou demais ali a Marcela, né? A Júlia devolveu as duas brasileiras na raça ali, hein, ó. Primeiro a Júlia, agora a Marcela, mas aí não teve jeito, né? Ele subiu, desmexou, botou pra baixo aí pra vencer o game. 5 iguais, Janarouca. É, Fábio Salomão, e pontuando demais a postura da Nini aí, como ela foi gigante nesse 40 iguais, jogou muito bem, pressionou. Aí ela que estava pressionada porque ela tinha acabado de tomar uma chamada, né? Assim, obviamente são tem intimidade aí na quadra, então elas se conhecem muito bem, mas a Gaspari estava visivelmente irritada. E nós já vimos, né, Raina Sestaroli, na temporada passada, Júlia e Nini aí em momentos assim, a Nini se anulava na parte mental e sofria bastante. Então isso mostra também a evolução da atleta nessa questão. Salomão, o nome do ponto, aí o nome da recuperação, Nini Valentini. Muito bom, bola pra fora ali da Nini, bola fora da Nini. Serviço da Marcela, portanto, foi quebrado. Não temos mais quebras aí neste segundo set, tudo igual, 5 a 5. Mandar um beijo aí muito especial para Mari Florentino, que está acompanhando aqui a transmissão, sempre muito querida com a gente, sempre acompanhando o Play BT. O Edson Batista também, um abraço para você e para a galera de São Luís, que parece que dominou a categoria Mista C aqui no Pure Beach, hein? Agora essa resenha pré-saque é aumentada aqui pro lado das italianas, ó. Serviço aí da Nini, devolução da Marcela Vita, melhor ainda, e a bola não volta. Exatamente essa definição, Salomão. Excelente saque da Nini, estratégico, mas melhor do que o saque da Nini foi a devolução da Marcela Vita. Tá em dia, Gabriel Fará. 0:30. O João Andrade aqui perguntando o que é o foot fault, né? O foot fault é essa falta com os pés aí, antes do contato com a bolinha na hora do saque, o sacador encostar na linha aí pra... encostar na linha, ou levar lá à frente, enroscando o pé, quando enrosca o pé, ou só aquela reladinha. Então, não pode pisar na linha antes do contato com a bola, o sacador. Esse é o foot fault. Marcela Vita colocou essa bola no fundo, a Nini chegou ali na rede, a bola da Marcela não volta. 15:30. As brasileiras, Ana, sabem da importância de quebrar esse serviço da Nini, porque na sequência vem a Júlia pro saque, né? Exatamente. Monique Vaqueira aqui, saudade de uma resenha com a Vaqueira, com certeza. Ela que chamou na bota 3 vezes e deslocou o joelho, viu, Salomão? Deu ruim pra Vaqueira. É mesmo? Chamou atendimento. Atendimento pra Vaqueira. Beijo pra você, Monique, tamo junto. Meu joelho é ruim, mas por causa do futebol. Fica na rede aí, a Nini. Na rede, a Nini, 15:40. Break point, olha a Júlia chamando a galera. A Júlia chamou ali a galera, hein? E a galera veio pra dentro. A galera tá comprando a ideia aí da Júlia. Nossa. A Júlia foi buscar essa bola. A bola vai pra fora da Júlia, mas todo mundo ficou na torcida ali, né? Quem...
podia soprar, soprou ali para essa bola cair dentro. Mas ela correu demais ali, foi para fora, ótimo ponto aí. 30-40, 7 points, 7, oh, 7 points, tá empolgado, né? 30-40, break point. É isso aí, break point. Na torcida aí, de olho no jogo, o Gustavo Russo, Daniel Schmidt, Marcão tá aí também. Olha que bola da Júlia, a bola voltou, Marcela jogou no fundo! Que beleza! Começou nesse drop shot da Júlia aqui, ó, se ligou, olha, na maldade. Aí a Gaspari conseguiu devolver, mas a Vita falou, o quê? Tá no chão? Eu vou lá pro fundo, aí deu tudo certo, serviço quebrado. Da Nini com serviço quebrado. Olha o espoto aí, ó. Beccaccioli, esse é o Doriano Beccaccioli. Beccaccioli, verdade. Beccaccioli. Exatamente. Tá aí na torcida. O coach aí da Nini Valentini e Giulia Gaspari, também atleta profissional. Boa, vamos nessa. Vamos para um rápido intervalo. Voltamos da sequência Play BT. Seu canal do Beach Tênis. Vamos, time! O X da sua pegada. Agora com 7 novos modelos e 4 espessuras diferentes. Siga arroba Spider Undergrip. Lake Beach Tennis. Do iniciante ao profissional, você merece o melhor. Lake, the best of beach tennis. Estamos de volta, 6-5 no serviço aí, a Júlia Nogueira. Alô, João! E aí, hein? O que você traz pra gente? Ó, pontos ganhos no saque 25-23 para as brasileiras, é isso, João? Isso, Salomão, isso representa para as italianas 45% dos seus pontos marcados totais no jogo e para as brasileiras 56% dos seus pontos marcados totais. Boa. Vamos nessa no serviço aí a Júlia, hein? Sacando em 6-5. Servindo aí, quem sabe, para o 7. Para provocar aí o Super Tie. Subindo a bolinha ali da Júlia. Ótimo saque, a bola não volta. Vibração da galera na praia do francês. 15-0, Janaroca. É, vamos colocar mais um temperinho nesse game. João Henrique, como estamos de confirmação e quebra de Júlia Nogueira? Júlia Nogueira foi quebrada duas vezes em... Já pega a quantidade de saque, Jana. Tranquilo. Mas no último ela confirmou, certo? Correto. É isso aí, Fábio Salomão. É, essas quebras aí que ela tomou foram no primeiro set. Foi no primeiro set, né? No início, exatamente. No primeiro set, acho que ela tá legal, tá inteira aí, não foi quebrada nenhuma vez. É isso, João? Bem rapidinho? Isso. Esse é o quinto saque dela, tá? O quinto serviço. Ela foi quebrada duas vezes. Boa. Então vamos nessa. 15 iguais. Jogou pra lua. Vem ali a Nini. Beleza de defesa da Marcela. Bola vai pra fora da Gaspari. Bola fora da Gaspari. Ponto importantíssimo, né? Que é aquele pro 30-15.
para dar um pouquinho mais de tranquilidade. Ficam a um ponto aí do set point. Agora cada ponto é importante, não tem jeito, né? Não tem um mais importante que o outro, não. Vamos ver se Júlia Nogueira vem na coragem ou na segurança. Ela que tem um excelente saque na 5, mas a segurança também é muito boa na 3. Vamos ver, Salomão. E foi para 3. Beleza de bola ali da Marcela. Chegou na rede, a Nini botou por cima. A bola da Marcela não volta. Fica na rede, game empatado, 30 iguais. Ficou um pouco longe esse toque da Marcela aí. Ela pegou do jeito que deu, bateu no bico da raquete, acabou passando, mas foi rendida aí pela Nini. 30 iguais. Essa resenha pré-saque aí é... Elas estão... Usando mesmo os 20 segundos, né? Tudo que pelo podem. Pelo regulamento aí. Subindo a bolinha pra Júlia. E aí vai lá em cima. Gaspar e senta a mão. Bota pra baixo. 30-40. E a torcida vem com elas. Pra dar força aí. Ser talvez um sexto elemento na partida, Salomão. Break point no serviço aí da Júlia Nogueira. E Jana, não sei se você percebeu nesse último ponto, a Júlia deu o lobby na Nini e a Júlia Gaspar que foi para poder fazer o smash. Acho que é questão de confiança, né? Virou mista, João Henrique? Mais ou menos isso. Bora a resenha agora por parte da Nini e da Júlia. Bora pro jogo, Salomão. Bora. Ou tie break ou super tie. Um dos dois. Saque na 3, devolução maravilhosa da Nini. Que beleza de bola. Olha só a devolução da Nini, se liga, ó. Tocou na linha, ali no limite. E aí tem o serviço quebrado a Júlia, hein? Devolvem ali a quebra no serviço da Nini. Agora o serviço da Júlia também foi quebrado. 6 iguais. É isso aí. Por enquanto não é super tie, mas é tie break. Mas vai ser um super tie break. Emocionante. Corrida até 7 pontos. Olha aí, todo mundo curtindo o play. Beach tênis é família. É o esporte que mais agrega aí. Mais une as famílias. Começando aí o tie-break. Vamos nessa. Vai lá em cima, Nini. Tirou ali a Marcela. Júlia vai ali pro smash. A bola toca na rede e não volta. 1-0 para Júlia Nogueira e Marcela Vita. Reveja aí o ponto, ó. Disputa insana, né? Faltou aquele beijinho na rede, alguém não deu aí, porque a rede foi malvada agora. Ah, mas Júlia Nogueira levantou as mãos pro céu, viu? Agradeceu que essa bola não passou. Começam aí numa boa energia esse tie-break. E a torcida fala olê, olê, olá, Júlia, Júlia. Só não pode errar a pronúncia, né? Porque se falar Júlia, a italiana vai entender que é pra ela. Tem que ser Júlia. O certo é que teremos uma Júlia na final, né? Ou Júlia ou Júlia. Exatamente, Salomão. Assim e só como pontuando... teremos um Hugo na final. Você já percebeu, já. Com certeza. Né? Com ou certeza. Dojas ou Hugo Russo. Exatamente. Sabe o que isso significa, Jana? Sim, nada. Nada. É exatamente, isso. Salomão. E só pela... Alan. Alan Oliveira. Tá explicado o gesto aí da Júlia Nogueira. Apontou... pro céu, falou, é ele, e olhou pro Alan Oliveira, que certamente falou, com certeza é ele, o menino de Deus Alan Oliveira, aí na torcida pelas suas parceiras de equipe fila, a Júlia e a Marcela. Devolução ali da Nini, né, no pé da Marcela Vita. Ela não conseguiu chegar inteira nessa bola e a bola não volta. Uou! Subindo a bolinha aí para atleta Spider Under Grip, Marcela Vita. De novo, a bola da Marcela não volta, hein?
E não foi nenhuma acelerada da Gaspar. Ele colocou a bola de jogo de volta, né? Exatamente. Acabou fazendo o golpe aí próximo do corpo, né? Ó, encurtou o braço aqui. Saiu de lateral. Bola falhou na raquete. 2-1 para Gaspar e Valentini no tiebreak. Tiebreak de corrida até 7 pontos. Porque pelo regulamento do Beach Tennis, 5-5 iguais em games, tem que ir até 7. E se houver empate em 6-6, é definido num tiebreak até 7 pontos. Que também, se houver empate dentro do tiebreak em 6-6, é preciso de 2 pontos de diferença aí para uma das duplas converterem, no caso, o 7. E talvez aqui o jogo, Fábio Salomão. Boa, dois serviços aí para a Nini então. E aí ajuda, a bola não passa, hein? Tava, subiu legal, aparentemente entrou bem ali na bola, né? Algum movimento ali, falhou num milissegundo ali. E aí a bola acabou ficando na rede, ó. Reveja aí, ó. 3-1. Foi executar o salto, né, nesse smash, acabou passando um pouquinho da bola. Perdeu a altura e ficou na rede. Salomão. Marcela. No erro aí, na chegada colada na grade, teve a chance aí, né, de devolver aquele mini break. E agora? É, se lamenta demais, se porque lamenta. Na verdade foi um erro dela e também um da Júlia, muito parecido, né? As duas aí prontas para uma finalização, ficaram rendidas pela rede, Fábio Salomão. Custou caro porque 4 games em vantagem a Gaspar e Valentini nesse tiebreak, na teoria, é só administrar. O que significa fazer um ponto a cada 2 dos sacadores, né? Então, fazendo isso, administrando isso, elas conseguem converter o tiebreak. Mas Marcela e Júlia aí tem que retomar a energia que vieram aí para esse segundo set e tentar fazer os 2 pontos aí próximos do saque da Júlia. E tem gabarito para isso, Salomão. Ah, tem. Com certeza. Vamos nessa, então. 2 serviços aí para Júlia Nogueira. Júlia foi buscar essa bola no fundo e manda para fora. 5-1 para as italianas. A 1 ponto aí do match point. Precisam jogar tudo agora e mais um pouco aí as brasileiras. A começar aí por esse serviço da Júlia. Vamos nessa, subindo a bolinha aí pra ela, atleta Zeke. Devolução pra fora da Nini. Diminui 5-2. Mas agora é o seguinte, Jana. Vem aí a Gaspari. A Gaspari vem pro serviço. São 2 serviços. E ela tem nas mãos aí a chance de um match point e também de fechar o jogo. Exatamente, a torcida agora grita o eu acredito para tentar levantar a energia da Júlia e da Marcela. Júlia Gaspari no saque. Olha a acelerada ali que deu, foi Nossa. Buscar Marcela na raça, tá voltando, Júlia hein? Também, a bola volta, Marcela coloca em jogo. A Nini deu um drop shot, a Júlia não conseguiu mandar de volta. 6-2, então é match point na quadra central. Match point para as italianas. Júlia Gaspari vem aí para o serviço, podendo vencer aí a partida e a classificação para a grande decisão. Aí subir a bolinha aí da Gaspari, vamos nessa, bola que sobe, devolução ali da Júlia, coloca em jogo. Nini tirou ali curtinha na rede, acelerou a Júlia!
Beleza de bola nessa trocação. Deu a dupla brasileira. 6-3, Gaspar e Valentini. 6-3. E agora dois serviços aí para Marcela Vitor. O negócio é o seguinte, ó. Marcela Vita vai precisar confirmar os dois, porque a gente vai com esse match point aí, né? Até o empate, se houver. Dois serviços para Marcela Vita. E aí depois vão ter que quebrar mais um da Nini. As brasileiras precisam de três pontos em sequência aí para seguirem firmes aí dentro deste set. Do tie-break, evidentemente, né? Depois provocar o super tie. Não pode falhar, hein? Vamos nessa. Dois serviços aí para Marcela Vita. Concentradíssima. A Júlia dá uma chegada ali, encosta mais um pouquinho, troca aquela ideia. Concentração total aí da Marcela Vita. Bolinha vai subir, vem o saque pra cima da Nini, a Júlia joga pra cima, vem ali a Nini, smash, a bola da Marcela Vita fica na rede. Fim de papo na quadra central. As italianas vão pra decisão. Eita, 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 Gaspar e Nini. Ambas vão enfrentar Paty Dias e Rafa Miller. Que jogar sua vista na grande decisão. Eita, eita, eita. Mais uma Marcela Vita e a Júlia Nogueira jogaram demais, hein? Jogaram muito, chegaram muito perto. Acho que esse primeiro set destoou um pouquinho aí da diferença, se é que existe, né, entre as duas duplas. Porque no, eu acho que o segundo set foi mais condizente do que é, né, do que é Júlia Nogueira, do que é Marcela Vita, em relação aí a Gaspar e a Nini. É jogo assim, ó, é jogo justo, é jogo do segundo set, é jogo de tie-break, é jogo no detalhe. E, mas hoje, realmente, nós tivemos aí um beach tennis de alta intensidade aí por parte da Nini e da Gaspari. E a Jana Roca já está posicionada lá para bater um papo com a Nini e também com a Júlia Gaspari. Elas vão chegar ali para trocar essa ideia aí com a Jana Roca, né? As finalistas aqui do Piri Beach na Praia do Francês, em Marechal Deodoro. BT 400. Eita, eita, eita. A Gaspari já tá por ali. Agora a Nini tá chegando. A Nini tirou a proteção aí no braço direito, né, que incomodou bastante ela. E agora sim, Jana Roca posicionada. Vamos com ela. Alô, Jana Roca. Alô, alô, Fábio Salomão, estou com elas, elas estão comigo e elas estão na grande final aqui do Piri Beach. Elas que estão defendendo o título no Piri Beach do ano passado, estão aqui mais uma vez em uma final de ITF BT 400. Júlia Gaspari, Nini Valentini, parabéns pela vitória. Como a gente conversou antes do jogo, né, durante o jogo da vitória, a gente falava que seria um jogo muito técnico, físico e mental. Vocês realmente se superaram e dentro do jogo aí, com as dificuldades, se impuseram como dupla. E é isso, o resultado tá aí, parabéns por mais uma final, Júlia. Obrigada, Jana. Sim, foi um match muito difícil, a gente já sabia. Jogamos um primeiro set muito legal, eu acho. E depois, no segundo set, foi um pouco mais difícil entrar na quadra com a mesma intensidade, é verdade. Parabéns para elas, elas jogaram um segundo set bacana. Voltamos para cima depois 5-2 para elas, eu lembro. Foi difícil, foi muito, muito quente hoje, sempre difícil jogar. Sempre difícil, mas apesar disso vocês fazem parecer fácil. Já disse que eu não sei que esporte que vocês jogam, porque não é o mesmo que eu jogo. Nini, parabéns, você mais uma vez mostrou
a sua evolução mental na temporada anterior para essa, né? A gente via você, quando entrava numa sequência de erros, às vezes se destabilizando emocionalmente em quadra, e dessa vez você chamou a responsa naquele 40 iguais, foi definitiva. Sim, acho que jogamos, como a Giulia falou, um primeiro set quase perfeito. Eu tive no segundo um pouco de calo fisico, porque é muito quente. Elas subiram no jogo, mas a gente depois jogou bem e a gente está sempre na luta. É isso aí, tem mais uma luta para elas aqui no Pure Beach. Que bom que tem mais essa luta para vocês, né? Sim, que bom, muito bom. Então tá bom, tá muito calor, mas na final vai estar menos quente. Não vou falar que vai estar frio, porque não vai, vai estar menos quente. Então é isso, muito obrigada mais uma vez pela generosidade de vocês e por nos presentear sempre com excelente beach tênis. Vamos lá assinar a câmera do Play BT, nos vemos mais tarde na grande final. Avisa que são elas, Salomão, Giulia Gaspar e Nini Valentini estão na final contra Rafa Miller e Paty Dias. Ai, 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 Fábio Salomão. Ai, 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 Jana, não dá pra perder, hein, não dá pra perder. Já fica o convite, hein, já tem a final do feminino, já está definida aí, Paty. A Paty Dias e Rafa Miller enfrentando aí as italianas. Eita, com brasileira em quadra, a Rafa Miller. É, o bicho vai pegar, a chapa vai esquentar. Manda um abraço, vou te chamar o João aqui. Manda um abraço pra galera toda que tá com a gente acompanhando aqui, ó. Carol Ocano, a Maria Helena Lima, a Bebela Sampaio, Juliana Martins. Também tá por aqui, valeu. Douglas Colani já tá lá em Franca, hein? Já tá lá em Franca acompanhando a transmissão do Play BT. Colani, que comentou o jogo ontem com a gente aqui na transmissão. Alô, João Henrique! Raio-X desse jogo tá na tela aqui do Play BT. E vamos saber aí das palavras aí do João Henrique. Os números desse jogo, os números não mentem, né, João? É isso, né? É isso aí, Salomão, os números não mentem. Vamos aí para uns detalhes do que foi essa partida. Nini Valentini e Giulia Gaspari venceram aí Júlia Nogueira e Marcela Vita com parciais de 6-1 no primeiro set, e depois no segundo set venceram aí no tie-break por 7-6. Elas que estavam perdendo de 4-0 no segundo set conseguiram essa grande virada. Os detalhes aí, número de ace, um ace para cada lado. No aproveitamento de saque, 94% de aproveitamento para Nini e Giulia, ou seja, em 48 saques elas acertaram 45, enquanto que suas adversárias, Giulia e Marcela Vita, tiveram aí 89% de aproveitamento, em 65 saques acertaram 58. Nos erros de devolução, temos aí 8 erros de devolução de Nini e Giulia contra 3 de Giulia e Marcela. Nos erros não forçados, 13 para a dupla italiana contra 19 de Giulia e Marcela Vita. Nos números de winners, 18 winners para Nini Valentini e Giulia Gaspari, contra 16 de Giulia Nogueira e Marcela Vita. Nos break points, tivemos aí 70% de aproveitamento para Valentini e Gaspari, ou seja, em 10 oportunidades quebraram 7 vezes suas adversárias, um número bastante alto aí, principalmente também por conta do primeiro set. Enquanto que Giulia e Marcela tiveram 5 oportunidades e quebraram 4 vezes, com 80% de aproveitamento. Nos 40 iguais, tivemos 4 na partida, os 4 foram vencidos pelas italianas. E por fim, os pontos marcados, 63 para Nini Valentini e Giulia Gaspari, que estão na grande final, contra 50 de Giulia Nogueira e Marcela Vita, que também fizeram um excelente jogo aí na semifinal, Salomão. Bom, João, valeu. João volta já aí na sequência, tem mais semifinal, dessa vez pelo masculino, vem Gabi Santos, Hugo Russo, enfrentando aí Hugo Dojas e o Arouca, o Flavinho Arouca. Esse é o jogo que a gente acompanha na sequência. Fechou? Vamos nessa, a gente fecha essa transmissão e volta já Play BT, o seu canal do Beach Tênis. Vamos, time! A transmissão do ITF BT 400 Pure Beach em Marechal Deodoro no Play BT é um oferecimento de Mormai, Heroes, Zik, Kona, Zandi, Dual Sports, Client, Toff, Beno Sports, Let's Play, Rupi, CT Lucas Souza, Beach Play, CN Empreendimentos, Fiat Trevisul, ProLed, Triple Under, Planeta Beat Sport, Maniacs,
Spider. E o Play BT tem o apoio de Squad, Work, Aholicris e BT Análises.